O que se passa contigo que não estás nomeado filho? Será que é o amor que está a acontecer? Aqui estou a nossa Dianinha. Dianinha. Não é que a Dianinha. Olá. O que interessa é que continuas a ser um sacaninha. Oh não. Já ganhei. Esta é a voz. Wilson, 50 créditos da conta da Sofia. Obrigado, serão vós. Depositados na sua conta. Gilmo! Claro, eu faço a tornada dele que tira os créditos.